tristeza noite e dia. É preciso calar a negação. Nós estamos em época sombria, mas o fim desse túnel há clarão. É preciso estancar essa sangria. Convence e desfaz a maldição. Com amor se retoma a alegria. Acende-se o riso da nação. Já que o anjo do mal não renuncia, tudo cobre com véu da escuridão. Vamos pôr toda a nossa energia nesse grito de indignação. O homem sem juízo e sem noção não pode governar esta nação. O homem sem juízo e sem noção não pode governar esta nação. O homem sem juízo e sem noção não pode governar esta nação. O homem sem juízo e sem noção não pode governar esta nação. Quando o navio Titanic afundou em 1912, foram perdidas numa só noite 1.500 vidas. A catástrofe, por suas gigantescas dimensões, é lembrada até hoje. Os ataques ao World Trade Center e ao Pentágono, nos Estados Unidos, em 11 de setembro de 2001, extinguiram 2.996 vidas e foram catástrofes de repercussão mundial. No Brasil, atualmente acontecem catástrofes diárias de maior mortalidade. Mas, estranhamente, temos isso naturalizado. Se pudessem ser enfileirados em linha reta, os mortos da pandemia no Brasil formariam um inacreditável corredor, capaz de cobrir uma vez e meia a distância entre a Terra e a Lua. Todos os dias, um país que afunda desaba. Um país que morre sufocado. O comandante desse barco, que afunda cada vez mais rápido e corre em direção aos recifes, tem nome e sobrenome conhecidos. O presidente da Câmara e os congressistas têm que colocar em discussão imediata o assunto. O Brasil tem um remédio para começar a estancar essa mortandade de imediato. Impeachment já. Impeachment já. Impeachment já. Impeachment já! Impeachment já! Vencerão a justiça e a poesia. É preciso calar a negação. Nós estamos em época sombria, mas no fim desse túnel há clarão. É preciso estancar essa sangria. Convence e desfaz a maldição. Com amor se retoma a alegria. Reacende-se o riso da nação. Já que o anjo do mal não renuncia e se cobre. Pode governar esta nação. O homem sem juízo e sem noção não pode governar esta nação. O homem sem juízo e sem noção não pode governar esta nação. O homem sem juízo e sem noção não pode governar esta nação.